Vamos então, fechando os nossos olhos e trazendo à frente o Mestre, sempre o Mestre. É Ele que nos acompanha, que nos ensina, nos mostra o caminho. Está sempre conosco. A Ele agradecemos por mais essa oportunidade. Oportunidade de falarmos da sua mensagem. Mensagem não exatamente religiosa. É também, mas não exatamente. A mensagem do Mestre é para a vida. Ah, para o dia a dia. Para cada situação, para cada local onde estejamos. Com quaisquer pessoas. É a mensagem dele que precisa estar conosco. Ah, é a linguagem da tolerância, da concórdia, do amor, do respeito. Ah, isso é Jesus. Então Jesus está em todos os locais. Nas igrejas, sim. Mas na escola, no ambiente de trabalho, na rua, dentro de um estádio de futebol. É, ele gosta de futebol também. Então Jesus está em todos os locais. Só que o homem precisa perceber isso, que deve levar, precisa levar a mensagem do Mestre onde quer que ele esteja. Pensemos nisso. Que assim seja, graças a Deus. Boa noite, queridos amigos, né? Sempre uma alegria estarmos juntos. Maria Gelci chegou. E as mulheres, hoje, nós parabenizamos, né? Dia Internacional da Mulher. Então, esse dia é mais do que merecido. Aliás, é muito pouco, porque Dia das Mulheres deveriam ser todos os dias, né? Então, parabéns a todas vocês. E vamos falar um pouquinho de mulheres, né? Então, vamos falar um pouquinho da doutrina. O que a doutrina fala a respeito da mulher. Vamos logo de início pegando trechos que estão no Livro dos Espíritos. É o livro que deu início à nossa doutrina, né? Quem quiser procurar no Livro dos Espíritos, a pergunta número 200 é assim: tem sexo os espíritos? O espírito tem? A resposta é: não como vocês entendem, pois que os sexos dependem da organização física. Há entre eles, entre os espíritos, óbvio, amor e simpatia, mas baseados na concordância dos sentimentos. Essa afinidade, né, entre espíritos não tem a ver com o sexo que nós conhecemos aqui enquanto encarnados. O espírito não reproduz, né? Um espírito não gera outro espírito. Na pergunta 201, é assim: em nossa existência, pode o espírito que animou o corpo de um homem animar o de uma mulher? E vice-versa? Podemos trocar os papéis, né? Numa nova existência, numa próxima existência? A resposta é: de certo. São os mesmos os espíritos que animam os homens e as mulheres. Então, em espírito, nós somos rigorosamente iguais. Não importa se é homem, se é mulher, rigorosamente iguais. Por quê? Porque o espírito não tem gênero, né? Não tem o sexo. Na pergunta 202, é assim: quando errante, o que que é errante? Nós estamos encarnados e estamos necessitando a cada partida de um retorno. Por quê? Porque ainda nos falta tanto, né? Ainda estamos tão, né, tão baixo em termos de evolução, que nós precisamos ir e retornar à reencarnação. É através da reencarnação que nós vamos lapidando esse espírito. Então é necessário que voltemos. Então, quando estamos do outro lado e temos a necessidade de retornar através de reencarnações, dá o nome de errante, espírito errante.
Então, aquele que foi e precisa voltar, essa pergunta cabe a ele. Quando errante, que prefere o espírito? Encarnar no corpo de um homem ou de uma mulher? E a resposta foi: isso pouco lhe importa. O que o guia na escolha são as provas pelas quais haja que passar, tenha necessidade de passar. Os espíritos encarnam como homens ou como mulheres porque não têm sexo. Então, tanto faz, né? Visto que lhes cumpre progredir em tudo, cada sexo, como cada posição social, lhes proporciona provações e deveres especiais. E com isso, ensejo de ganharem experiência, evolução. Esse é o objetivo da encarnação. E conclui assim: aquele que só como homem encarnasse, só saberia o que sabem os homens. Daí a necessidade dessas trocas, né? Então vamos buscando aprendizado, experiência, tanto no campo masculino como no campo feminino, quando estamos aqui na Terra, quando estamos encarnados, né? Pode não ser na Terra. Então, a doutrina. Vamos ver o que a doutrina, então, pode nos comentar a respeito disso. Homens e mulheres têm a mesma natureza espiritual. Não há a menor diferença. Portanto, devem ser tratados com igualdade. É, aqui encarnado, quando as pessoas tiverem esse entendimento, vão saber que não importa, é homem ou mulher, igualdade, né? Tudo que não aconteceu ao longo de tantos e tantos séculos e que acontece ainda nesse século XXI, né? A doutrina, então, não faz distinção de gêneros. Reconhece que ambos, masculino e feminino, têm igualdade de direitos e obrigações perante as leis divinas. A igualdade. Desde o início do movimento espírita, o movimento tem contado com a participação ativa de homens e mulheres indistintamente. Ah, não, essa tarefa não pode ser feita, não cabe a uma mulher. Imagina, não existe, né? Não pode haver esse tipo de distinção. Todos são rigorosamente iguais. A parte física, óbvio, um sexo tem mais fragilidade, o outro é um pouco mais abrutalhado, mas também só por aí. A participação indistinta em todas as atividades dentro da doutrina, portanto, a mulher tem. Participa de tudo. É divulgação, assistência social, estudos, atividades mediúnicas, então, nem se fala, né? Porque percebe-se na mulher condições espirituais até diferenciadas. Uma sensibilidade intensa, maravilhosa. Uma responsabilidade, especial. Se tiver dúvida, vá numa casa espírita, que não seja a sua, né? Porque a sua você já conhece. Entra numa casa espírita, fica no último banco e conta o número de mulheres e o número de homens. Você vai ver que a participação feminina é sempre superior. Porque as mulheres levam em suas atividades exemplos maravilhosos, uma dedicação, uma renúncia. Levam uma força, levam amor. Lembramos até de mulheres especiais, especialíssimas, que se destacaram na divulgação do Evangelho do Cristo ao longo de todos esses séculos, né? Desde a época em que veio, há 2000 anos atrás, até agora. Nós vamos ver, primeira, não tem para ninguém, Maria de Nazaré, a mãe de Jesus. Não tem igual, né? Que dedicação, que amor, que exemplo, não tenho que se falar de Maria de Nazaré. Maria de Magdala, a mulher que teve uma transformação fantástica. Vamos falar dela hoje. Joana de Cusa, Madre Teresa de Calcutá, se viermos para mais recente. Madre Teresa de Calcutá, Irmã Dulce, Joana de Ângeles, que representa muito a espiritualidade no Brasil, e tantas outras.
outras infinitas aí que passaram pela existência com uma dedicação maravilhosa, maravilhosa, mas num total anonimato, total anonimato. Então nós vamos ver nessa história, né, a presença de Maria de Magdala. Vamos lá. E diz assim que as águas do Tiberíades, isso há 2000 anos atrás, as águas do Tiberíades se aquietavam, como que tocados por uma força invisível, quando a barca de Simão Pedro chegava às margens. O velho apóstolo abandonou os remos e deixava transparecer nos traços fisionômicos emoções contraditórias. A sua alma estava inquieta, enquanto Jesus observava, adivinhando os pensamentos mais escondidos de Pedro. E aí ele pergunta: Pedro, o que é que você tem? E com aquele olhar penetrante e doce do mestre, né? Surpreendido com aquelas palavras, Cefas, que era Pedro, chamado como Cefas, Cefas que vem de Kefa, pedra, né? Então, pedra e Pedro, tá? Então, Cefas deu a perceber, por um gesto, provavelmente, os seus receios e as suas apreensões, como se encontrasse dificuldade em esquecer totalmente a lei antiga, a lei de Moisés, para penetrar os umbrais dessa ideia nova que o mestre trazia, né? Nesse seu caminho de amor, de carinho. E aí Pedro responde: Mestre, a lei que nos rege manda dilapidar as mulheres de comportamento equivocado que se perderam. E Jesus, já percebendo, né, por antecipação, o pensamento do pescador, que tinha até o cuidado para não machucar Jesus, falava assim de uma forma bem cuidadosa. Jesus responde: Olha, Simão, quase sempre, não é a mulher que se perverte a si mesma, é o homem que lhe destrói a vida. Era uma ideia nova para Pedro. Nem sempre é a mulher que se destrói, não, é o homem que está ali. Mas o apóstolo diz: mestre, mas os nossos legisladores sempre ordenaram severidade e rispidez para com essas decaídas. Observando os nossos costumes, aí continuava Pedro: Senhor, eu tenho temor com relação a vós, porque você acolhe as meretrizes, essas que estão aí abandonadas, nessas pregações que o senhor faz no Tiberíades, elas estão aí e o senhor acolhe a todas. Pedro, falou Jesus, não temas por mim, não. Fica tranquilo, Pedro, porque eu venho de meu pai e não devo ter outra verdade a não ser a de cumprir os seus desígnios sábios e misericordiosos. Não tenha temor por mim, não, Pedro. Assim, falou o mestre, cheio de bondade, e ainda olhando para o mar, vendo aquela beleza, era um crepúsculo, ele continua: Pedro, ouça, a lei antiga, que era aquela lei dura que veio por intermédio de Moisés, aquela que mandava apedrejar, a lei antiga manda apedrejar a mulher que foi pervertida e desamparada pelos homens. Manda apedrejar. Entretanto, a lei, aquela lei antiga, também determina que amemos os nossos semelhantes como a nós mesmos. Não foi Jesus que trouxe pela primeira vez esse amar ao próximo como a si mesmo. Isso faz parte de civilizações antigas. Um dia vamos ter a oportunidade de falar. Então, fazer ao próximo o que quer que faça a si mesmo, isso veio em várias civilizações. Óbvio que inspirada por Jesus, né? Então, se Jesus diz, a lei manda apedrejar, mas a lei também diz, é para que amemos uns aos outros.
E o meu ensino, disse Jesus, é o cumprimento da lei pelo amor mais sublime sobre a terra. Poderíamos culpar, por exemplo, a fonte. Ah, ela é culpada quando um animal lhe polui as águas. O animal está um pouco acima, poluiu a água, mexeu lá com a patinha, com o focinho, poluiu a água, você culpa a fonte? Não, não dá, né? De acordo com a lei, falou Jesus, devemos amar tanto uma, como é a mulher, como o outro, que é o homem, seja pela expressão de sua ignorância, seja pelo dos seus sofrimentos. E Jesus ainda conclui, o homem é sempre fraco e a mulher sempre sofredora. Pedro, recebi essa exortação com um brilho novo no olhar, tocado nas suas fibras mais íntimas. E ele diz, mestre, vossa palavra é da revelação divina. Quereis dizer, então, que a mulher é superior ao homem na sua missão aqui na Terra? A mulher é superior ao homem? E ele diz, uma e outro, ou mulher e homem, são iguais perante Deus. E olha, as tarefas de ambos se equilibram pelos caminhos da vida, completando-se perfeitamente. Homem e mulher se completam, para que haja em todas as ocasiões o mais santo respeito mútuo. Precisamos, então, falou Jesus, considerar, todavia, que a mulher recebeu a sagrada missão da vida, tendo avançado mais do que o seu companheiro na estrada do sentimento, e está, por isso, mais perto de Deus, que muitas vezes lhe toma o coração por instrumento de suas mensagens, cheias de sabedoria e de misericórdia. Não que seja superior à sensibilidade da mulher. Percebe-se isso com naturalidade, né? Como é sensível, como ela fala, como ela percebe o sexto sentido, então, né? Que coisa impressionante. Continua Jesus, em todas as realizações humanas, todas, há sempre o traço da ternura feminina, levantando obras imperecíveis na edificação dos espíritos. Está sempre, sempre a mulher, sempre. Continua ainda, na história dos homens ficam somente os nomes dos políticos, dos filósofos, dos generais. Todos eles são filhos da grande heroína que passa no silêncio, desconhecida de todos, muita vez dilacerada nos seus sentimentos mais íntimos ou exterminada nos sacrifícios mais pungentes. Lembra-se o nome do político, lembra-se o nome do general, lembra-se o nome de tantos homens, mas da mãe, da mulher, da esposa, da filha, não, passa em branco. E ele fala ainda, mas também Deus, Simão, passa ignorado em todas as realizações do progresso humano. Muitos esquecem de Deus. E nós sabemos que o ruído, o barulho, é próprio dos homens, enquanto o silêncio é de Deus. Síntese de toda a verdade e de todo o amor. Deus é silêncio. Por isso, as mulheres mais desventuradas ainda possuem no coração o germe divino, para a redenção da humanidade inteira. Seu sentimento de ternura, humildade, será em todos os tempos o grande roteiro para a iluminação do mundo, porque sem o tesouro do sentimento, todas as obras da razão humana podem parecer como um castelo de falsos esplendores. Ficar só na razão? Complicado. E o homem é razão, a mulher é sentimento. Simão ouvia, tomado de uma profunda admiração por tudo aquilo que Jesus falava.
E aí ele diz: tens razão, Senhor, tens razão. Estava mudando o entendimento de Pedro. E Jesus diz: sim, Pedro, temos razão. E será ainda a mulher que buscaremos confiar a missão mais sublime na construção evangélica dentro dos corações, no supremo esforço de iluminar o mundo. É no coração da mulher que ele encontraria a melhor oportunidade para iluminar o mundo, da mulher. O apóstolo de Tiberíades, que é Pedro, ouvira essas derradeiras palavras do mestre, tomado de surpresa. Conservou-se em silêncio, né, ante o sorriso doce que Jesus lhe dirigia. Muito distante, o último beijo do sol punha um reflexo dourado no mar da Galileia. Simão Pedro, cansado do labor daquele dia, preparou-se para descansar, com a sua alma clareada pelas novas revelações que vinham da parte do Mestre, que deixavam cheio de luz, de esperanças divinas, que dissipavam as obscuridades da lei antiga, da lei de Moisés. Vamos um pouco adiante. 2 dias já se passavam da morte de Jesus. Jesus morreu na sexta-feira e agora passou o sábado. Passou sexta e sábado. Então, 2 dias haviam se passado do drama do Calvário, em cuja cruz do martírio viram Jesus com tanto sofrimento. Penosa situação de dúvida reinava no meio daquela pequena comunidade de discípulos dos homens. Ah, se trancaram, ficaram trancados dentro do cenáculo, haviam vacilado. Ah, na hora extrema, podemos falar, pularam fora. O raciocínio frágil do homem lutava por compreender a finalidade daquele sacrifício brutal do mestre e falava: mas Jesus não era o poderoso Filho de Deus que consolava os tristes, que ressuscitava os mortos, que sarava os enfermos de doenças incuráveis? Por que ele não conjurou, não travou a traição de Judas com as forças que ele trazia dentro de si? Por que, pensavam os homens, os discípulos, por que se humilhara assim, sangrando de dor, nas ruas de Jerusalém, na Via Dolorosa, quando ele caminhava carregando um madeiro terrível, submetendo-se ao ridículo, à zombaria? Olha o que passava pela cabeça dos discípulos homens. Então, o emissário do Pai Celestial deveria ser crucificado entre 2 ladrões? Enquanto essas questões eram examinadas de boca em boca, a lembrança do mestre ficava relegada a plano inferior. Começaram a discutir coisas que não eram para ser discutidas. E esquecida, portanto, a sua exemplificação e a grandeza dos seus ensinamentos. Jesus, a essência, começou a ficar um pouco de lado para começar a divagar sobre os motivos de todo aquele sofrimento, né? O barco da fé não sossobrara de inteiro, porque ali estavam as lágrimas do coração materno. Maria de Nazaré estava ali. O filho morto, mas ela segurando aqueles homens que estavam se perdendo. O Messias redivivo, porém, Jesus, olhava, de algum local olhava e observava a incompreensão dos seus discípulos, homens, como o pastor que contempla o seu rebanho desarvorado. Desejava fazer ouvir a sua palavra divina. Ele queria, Jesus queria. Era o momento da sua palavra ser divulgada, ser ouvida, dentro dos corações atormentados. Mas só a fé ardente e o ardente amor conseguem vencer os abismos de sombra entre a terra e o céu. Só
A fé ardente e o ardente amor conseguem vencer. E todos os companheiros se deixavam abater pelas ideias negativas, os homens. Foi então quando, na manhã do terceiro dia, domingo, a ex-pecadora de Magdala, Maria de Magdala ou Maria Madalena, né? Ela era de uma aldeia chamada Migdal, que fica às margens do Mar da Galileia, um pouquinho ao sul de Cafarnaum. Então, foi no terceiro dia que a ex-pecadora de Magdala se acercou do sepulcro, levando consigo perfumes e flores. Já começamos a perceber a sensibilidade feminina, né? A forma diferente de encarar as coisas. Ela, Maria, queria ainda uma vez aromatizar aquelas mãos inertes e frias. Queria uma vez mais contemplar um mestre adorado para cobri-lo com o pranto do seu amor purificado e ardoroso. Maria havia mudado totalmente a sua forma de caminhar. No seu coração estava aquela fé radiosa e pura que o Senhor havia ensinado. E, sobretudo, aquela dedicação divina com que pudera renunciar a todas as paixões que a seduziam no mundo. Mudou a forma de ver a vida. E os homens, trancados dentro do cenáculo, os discípulos, e Maria de Magdala no sepulcro, acompanhada de outras, né, outras mulheres. Maria Madalena ia ao sepulcro com amor, e só o amor pode realizar os milagres supremos. Ah, e aí, perplexa por não encontrar o corpo, ela já se retirava entristecida para dar conhecimento aos homens que ficaram escondidos, né? Quando então uma voz, carinhosa e meiga, exclamou de uma forma tão branda, tão suave aos seus ouvidos: Maria. Ela, Maria de Magdala, se supôs admoestada pelo jardineiro que cuidava ali do sepulcro, mas em breves instantes ela reconheceu a voz inesquecível do mestre e lhe contemplava aquele sorriso maravilhoso. Ela quis atirar-se aos pés de Jesus, beijar-lhe as mãos num suave transporte, e como faziam nas pregações do Tiberíades. Porém, com um gesto, Jesus diz: Não, Maria, ainda não me toques, porque eu ainda não fui ao Pai. 3 dias, sexta, sábado e domingo, ele ainda não havia ido na direção do Pai. Conta a história que ele havia ido em busca de Judas. Socorro a Judas. Então ele diz a Maria: Não me toques, eu ainda não fui ao Pai. E aí, instintivamente, Maria ajoelha-se e recebe o olhar do mestre num transbordamento de lágrimas de muita alegria. Era a promessa de Jesus que se cumpria. E os homens trancados na sala. A realidade da ressurreição, não aquela ressurreição que nos foi ensinada ao longo dos séculos, da aparição, porque a morte não existe. Então, Jesus nos mostrava que havia vencido a morte. Essa é a ressurreição. Era a essência divina da mensagem, que daria eternidade ao cristianismo. A mensagem da alegria regressou. Todo mundo estava abatido, mas a mensagem da alegria retornou na comunidade inteira. Jesus ressuscitara. Ah, o Evangelho era verdade imutável. Em todos os corações pairava uma divina embriaguez de luz e júbilos celestiais. Levantava-se a fé. Renovava-se o amor. Morrera a dúvida. Reerguera-se o ânimo em todos os espíritos.
na amplitude daquela vibração amorosa. Outros olhos, começou por Maria de Magdala, Maria Madalena. Mas nessa amplitude dela, outros olhos puderam ver o Mestre. Outros ouvidos puderam ouvir o Mestre. Ah, como nos dias gloriosos de Jerusalém ou de Cafarnaum. E aí o homem aceitou de uma forma tão natural a presença de Jesus após a morte. Aquilo que assombraria qualquer um não assombrou mais, porque essa verdade veio dos lábios de uma mulher de profundo amor, de enorme dedicação, de uma grande sensibilidade, chamada Maria de Magdala. E aí nós vamos ver que o Mestre, após a sua morte, apareceu por 40 dias na região do Tiberíades, na região lá da Galileia, e apareceu e foi ouvido por tantos que não se assustaram, entenderam com naturalidade a presença dele, graças a Maria de Magdala. Jesus, no finalzinho desses 40 dias, aparece a 500 homens, 500 pessoas, os 500 da Galileia. Foi ouvido por velhos, mulheres, crianças, sem receio algum. Era mensagem nova, que veio por intermédio de Maria de Magdala. É, desde essa hora, a família cristã se movimentou no mundo para nunca mais esquecer o exemplo do Messias. À luz da ressurreição, através da fé ardente e do amor de Maria de Magdala, havia banhado de claridade a imensa estrada cristã para todos os séculos terrestres. É por isso que todos os historiadores das origens do cristianismo param a pena, deixo de escrever, assombrados ante a fé profunda dos primeiros discípulos que se dispersaram pelo deserto das grandes cidades para pregar a Boa Nova, e observando a confiança serena de todos os mártires que se têm sacrificado na esteira infinita do tempo pela ideia de Jesus. Esses historiadores perguntam, como Ernest Renan, numa de suas obras, ele diz assim: onde está o sábio da terra que já deu ao mundo tanta alegria quanto a carinhosa Maria de Magdala? Onde que está alguém que deu uma notícia mais importante que ela? Ninguém. Ninguém deu. Absolutamente ninguém. E aí, nós vamos falar, muito embora seja dirigido muito mais à mãe. Mas a mulher é mãe. Ah, não tive filhos. Não tem problema. Continua sendo mãe. Vamos lembrar até, antes de falarmos disso, de Maria de Magdala. Maria de Magdala havia tido uma existência, uma caminhada complicada, né? Havia maltratado seu corpo. E aí, ela, logo no início, quando ela busca Jesus, ela vai e Jesus orienta. Jesus sabia tudo, captava tudo. E aí ele se dirige a Maria, dizendo a ela que ela precisaria encontrar o amor, o verdadeiro amor. Mas ela não entendia ainda. Era o começo, o primeiro contato que ela teve com Jesus e sua mensagem. E aí ela chora. Por quê? Porque ela havia maltratado, ela não conhecia o verdadeiro amor. E Jesus diz: ajude os filhos, tenha filhos. E ela chora. Ela não podia ter mais. E aí Jesus: cuide dos filhos de outras mulheres. E ela, tocada, modificada, coração totalmente transbordando o verdadeiro amor, aquele que ela não conhecia até então,
após essa passagem com Jesus, Jesus morto, os 40 dias, ela decide voltar à região do Tiberíades. Ela queria trabalhar lá, ter alguma atividade. E aí ela retorna. E lá na região de Tiberíades, ela se encontrava na praia, caminhando pela praia e recordando as passagens lindas com o Mestre, ensinando, acolhendo, orientando, curando, e o coração tocado. E ela queria ver o que ela poderia fazer. O que eu vou fazer? Vai trabalhar pela obra do Cristo. E diz que, de repente, ela vê um grupo de pessoas vindo na sua direção. Quando se aproximam, ela percebe que era um grupo de leprosos. Carregavam a hanseníase consigo. Naquela época, aqueles que tinham a hanseníase, eles eram retirados do convívio social. Eram colocados numa região, num local específico, fora da sociedade, que é o Vale dos Leprosos. Locais destinados a jogar, falando português claro, jogar aquelas pessoas ali para que elas ficassem aguardando a morte. E Maria, quando vê aquele grupo, eles vêm e perguntam a ela: mulher, diga-nos, onde que fica o Vale dos Leprosos? E Maria, totalmente modificada, ela aponta e diz: olha, e eles ficavam longe, era o receio do contato, né? Transmissão. Ela fala: olha, é ali, sigam por ali. Aí ela para: eu vou levar vocês até lá. E saiu conduzindo o grupo. Chegando no local, ela para, aponta para baixo e diz: olha, é só descer, eles ficam agrupados lá embaixo. Muito obrigado, mulher, muito obrigado. E dirigiam para baixo, com o rosto desfigurado, a mão sem a carne, aquele sofrimento terrível, cheio de faixas. E aí Maria diz: pera, eu vou levar vocês até lá embaixo. Chegou, levou aquele grupo até lá embaixo, onde viviam os leprosos, aquela comunidade. Chegou lá, não saiu, ficou. E ali ela começou a falar para aquele grupo sobre Jesus, as belezas que Jesus fez. Começou a falar do Evangelho do Mestre, começou a cuidar daquelas pessoas, sem um menor receio de ser atingida pela doença. Passou todo o tempo ali, sempre ajudando, até que, passado um bom tempo, ela começa a perceber na sua pele a presença das manchas que denotavam a doença. Ela estava doente. E passado o tempo e sendo comida pela doença, totalmente desfigurada, próxima do desencarne, Maria decide pedir permissão àquelas pessoas. Ela queria ir até Éfeso, onde uma pessoa de muita ligação com Maria estava lá e ela queria ter contato. Vamos lembrar que, por aquela época, estava ali em Éfeso, provavelmente Paulo de Tarso, Maria de Nazaré, pessoas que tiveram, né? Não se sabe a quem ela foi, era um grupo. E aí ela se despede e começa a caminhar. Vai ao longo daquele caminho, daquele percurso na direção de Éfeso, que fica na Ásia Menor, hoje Turquia, e com todo aquele sofrimento, deixando ao longo da caminhada pedaços da própria carne. Quando chega na entrada de Éfeso, ela desfalece, cai, e é acolhida pelas pessoas, e foi levada ao lar de uma dessas pessoas que ela foi para se despedir.
Diz que Maria de Magdala passou vários dias ali, praticamente fora de si, morta praticamente, né? Desencarnada praticamente. E as pessoas iam lá para prestar a sua homenagem à grande Maria de Magdala. E quando ela desencarna, quem a recebe do outro lado? Jesus. Naquele primeiro contato que Maria de Magdala teve com Jesus em Cafarnaum, quando ela queria descobrir o verdadeiro amor, Jesus diz a ela: olha, encontre o verdadeiro amor, vá, seja fiel, siga em frente. E agora, quando ela desencarna, quem vem receber Maria de Magdala? Nada mais, nada menos que o próprio Mestre, que diz: Maria, você conheceu o verdadeiro amor, você foi fiel. Maria de Magdala, todo o respeito a ela, né? Então, vamos ver a mulher e, no caso, a maternidade. Quando Jesus diz: Maria, você não pode ter filhos, seja mãe dos filhos de outras. Ela foi exatamente isso, a mãe de toda aquela comunidade de leprosos. Não mediu esforços. Então, esse comentário é: quando Deus criou as mães. Vamos lá? Diz uma lenda que o dia em que o bom Deus criou as mães, um mensageiro se acercou dele, de Deus, e lhe perguntou o porquê de tanto cuidado, tanto zelo com aquela criação. Você não está caprichando demais, não, Deus? É? Em que, afinal de contas, ela seria tão especial? Viria a ser tão especial? O bondoso e paciente Pai de todos nós lhe explicou que aquela mulher teria o papel de mãe, pelo que merecia especial cuidado. Mãe é cuidado especial. Ela deveria ter, veja se é verdade ou não, ela deveria ter um beijo que tivesse o dom de curar qualquer coisa, desde leves machucados até namoro terminado. Deveria ser dotada de mãos hábeis e ligeiras, que agissem depressa, preparando o lanche do filho, enquanto mexesse nas panelas para que o almoço não queimasse. Que tivesse noções básicas de enfermagem e fosse catedrática em medicina da alma. Que aplicasse curativos nos ferimentos do corpo e colocasse bálsamo nas chagas da alma ferida e magoada. Mãos que soubessem acarinhar, mas que fossem firmes para transmitir segurança ao filho de passos vacilantes. Mãos que soubessem transformar um pedaço de tecido quase insignificante numa roupa especial para a festinha da escola. Mãe, está lembrando da sua? Encarnada ou não encarnada, é a sua também. Por ser mãe, deveria ser dotada de muitos pares de olhos. Um par para ver através de portas fechadas, para aqueles momentos em que se perguntasse o que é que as crianças estão tramando no quarto fechado. Outro par de olhos para ver o que não deveria, mas precisaria saber. E, naturalmente, olhos normais para fitar com doçura uma criança em apuros e lhe dizer: eu te compreendo, filho, filha, não tenha medo, eu te amo. Mesmo sem dizer nenhuma palavra, ela fala isso. O modelo de mãe deveria ser dotado ainda da capacidade de convencer uma criança de 9 anos
a tomar banho, uma de 5, a escovar os dentes e dormir quando chega a hora. Um modelo delicado, com certeza, mas resistente, capaz de resistir ao vendaval da adversidade e proteger os filhos. De superar a própria enfermidade, ela doente, superar a própria enfermidade em benefício dos seus amados e de alimentar uma família com o pão do amor. É, quantas mães, carregando em si as marcas de uma doença, de uma tristeza, de um coração partido, de uma dificuldade, e mesmo assim, amando e servindo sem parar, sem parar. E continuava: uma mulher com capacidade de pensar e fazer acordos com as mais diversas faixas de idade. A mãe faz isso. Uma mulher com capacidade de derramar lágrimas de saudade e de dor, mas ainda assim insistir para que o filho parta em busca do que lhe constitua a felicidade ou signifique seu progresso maior. Renúncia. Uma mulher com lágrimas especiais para os dias da alegria e os da tristeza, para as horas de desapontamento e de solidão. Uma mulher de lábios ternos que soubesse cantar canções de ninar para os bebês e tivesse sempre as palavras certas para o filho arrependido pelas tolices feitas. É a mãe. Lábios que soubessem falar de Deus, soubessem falar do universo, do amor, que cantassem poemas de exaltação à beleza da paisagem e aos encantos da vida. Tudo isso, uma mulher, uma mãe, mãe dos próprios filhos e dos filhos alheios. Só isso. Então, ser mãe é missão de graves responsabilidades, de subida honra, é gozar do privilégio de receber nos berços espíritos do Senhor e conduzi-los ao bem. Enquanto haja mães na terra, Deus estará abençoando o homem com a oportunidade de alcançar a meta da perfeição que lhe cabe, porque mãe é ela que nos orienta. Então, todo o nosso carinho, todo o nosso respeito, toda a nossa gratidão à nossa mãe, encarnada ou desencarnada. Sua mãe não está com você nesse momento, desencarnada ou distante. Se estiver distante, um celular à mão, vale a pena. Se está distante e não tem o celular, dirija a prece. Se está desencarnada, faça uma prece. Se teve dificuldades com a sua mãe, talvez, né? Porque a mãe também não é perfeita, como ninguém é perfeito, perdoe. Se ela foi magoada de alguma forma por você, você não a ouviu, você não demonstrou gratidão, peça perdão. Mãe, acima de tudo. Parabéns a todos vocês. Não dá para dar parabéns àqueles que na próxima encarnação serão mãe, porque a gente não sabe, serão mulher, mas parabéns a todos nós, então. Grande abraço, muito obrigado, e vamos encerrar com uma prece. Fechando os nossos olhos, pedimos nesse instante, Jesus, que possamos chegar ao coração de Maria, Maria de Nazaré, Maria de Magdala, Maria de Cleófas, e quem não é Maria, mas é mulher, que possamos chegar no coração delas e agradecer pelo papel que elas têm, pelo carinho que demonstram, apesar das dificuldades que ainda possuem,
carregam dentro de si ainda problemas, sem sombra de dúvida, mas que as nossas preces cheguem até elas como gratidão, mas também como pedido a Jesus que lhes dê força, coragem, para que exerçam com a maior dignidade esse papel tão lindo de mulher e de mãe. Agradeçamos as nossas mães desencarnadas, a minha, Yolanda, a da minha esposa, Rosa, todas, todas, que chegue ao coração delas os nossos melhores sentimentos e os nossos agradecimentos. Que assim seja, graças a Deus. Muito obrigado. Tem gente aqui, Cristiane Cândido, Cris, tudo bem, Cris? Jô Ricardo, tudo bem? Ana Maria Alves, Maria Leone, Rio de Janeiro, tudo bem? Gratidão a você, prima, Sandra, Alceia, Paulo, todos vocês, doutor Faria, um grande abraço. Muito obrigado pela paciência, né? E semana que vem a gente continua, se Deus quiser, tá bom? Antônio Fagundes, grande abraço, fraterna. Tchau, pessoal. Muito obrigado, tá? Obrigado pela paciência. Tchau, tchau. Cida Léo também.